falaram de poesia, eu vou brindar o sarau que não me convidaram. Para este sarau pobre. Não me chamaram pro sarau. A coisa toda foi bem escondida. A coisa coisada, coisal. A coisa coisada, cozida. Saí pela entrada, entrei pela saída. Tipo FBI, patrulhar, CIA. Fui até bem recebido pra quem não se queria. O século XIX veio falar comigo. O 18 e 17 acenaram de longe. O 16 e o 15 me olharam. O século XX me ofereceu um lugar. O 21 disse que me ouviria uma hora dessa. Os poemas iam até o microfone. Os poetas eram eloquentes epifanias. Se o sarau fosse um bingo, os caretas seriam cartelas vazias. Os malucos gritaram bingo a cada verso de poesia. Os malucos gritariam bingo e bingo seria. Não me chamaram pro sarau. Outro desconvite, palpite carente, calma, não se irrite. Outro não, regressão ao mundo calmo, então, meu irmão, lamba essa palma. Outro sarau, normal, igual, sem sal, igual, e tchau. Isso é fato, galera. Ele não foi convidado pro tal sarau mesmo, não. Vou entregar.